Olá, meu nome é Isabela Rocha, sou acadêmica do 4º ano de Odontologia da Unipar e, por meio de uma revisão de literatura, venho apresentar o tema Bruxismo e sua correlação com o fator psicológico. O bruxismo consiste em uma atividade parafuncional repetitiva de contração da musculatura mandibular. E o que caracteriza essa atividade é o ato de apertar, encostar ou ranger os dentes. Por ser uma disfunção de origem multifatorial, é difícil encontrarmos uma etiologia específica. E por meio deste trabalho, eu trago uma associação com os fatores psicológicos estresse, depressão e ansiedade. Atualmente, para obtermos um padrão de diagnóstico para o bruxismo, são realizados questionários que investigam a história clínica desse paciente, seus hábitos parafuncionais, fatores psicossociais, estilo e qualidade de vida, e isso associado com o exame clínico dos sinais e sintomas. Segundo alguns autores, pacientes com hábitos parafuncionais apresentam mais ansiedade do que pacientes saudáveis, sendo os sinais e sintomas clínicos uma manifestação de um problema de estresse ou distúrbios psicológicos. Foi realizado um estudo onde examinaram a relação entre ansiedade, depressão e bruxismo em pacientes com disfunção temporomandibular e verificaram que os valores médios para ansiedade e depressão eram significativamente maiores em pacientes com bruxismo. A hipótese mais recente sobre a relação do bruxismo com o fator psicológico está baseada nos papéis exercidos pelo sistema nervoso central e autônomo. E uma evidência que comprova essa hipótese é através de um relato de caso de um paciente portador de Parkinson que obteve melhora do seu bruxismo através de um tratamento com L-Dopa, um precursor de catecolaminas. E com base nestes estudos, podemos concluir que existe uma relação entre o bruxismo e fatores psicossociais e comportamentais. Por isso, os profissionais de todas as áreas devem ter uma compreensão prévia que lhes permitam identificar as características clínicas e fatores associados ao bruxismo, pois suas consequências abrangem diversas especialidades. Esta foi minha revisão de literatura. Muito obrigada!